तुला झडपोळ आहे बागमध्ये जेव्हा आपण शेपूट दिसते
Olha, já vai de frente. Ah, meu Deus, ele é burro. Morreu. Ai, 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 pegou. Olha. Ai, meu Deus. Olha o tamanho desse jacaré, velho. Corre, tu quer sair daí? Ai, meu Deus. Ele vai atrás dele, olha lá, ó. Vai comer? Late, não. Por isso que ele tava latindo, meu bem. Eu falei que era jacaré. Que é jacaré. Late, late. Nossa, ele vai pegar ele ainda. Late, cachorro, late. Arrocha! Late, vai, late! Ah, vai pegar, vai pegar! Late, vai! Late, late, late! É, vai pegar. Pegou já. Ai, meu pai, até. Ai, meu pai, até. Morreu. Morreu. É, já foi. Pai, já. Ó, o sangue. Cadê ele? Morreu. Morreu, amor. Não, o jacaré, meu filho.